E qual que é a proposta inicial para você oferecer o teu produto? O que é que você agrega de valor assim para falar assim, não, meu produto é essencial para a sua necessidade? Bom, primeiro ponto, resistência, né, do produto que você pode lavar, literalmente. Óbvio que tem que ter alguns cuidados, tem que secar o armário, ele não é prova d'água, É, não é assim. aquário, mas você tem que ter alguns cuidados. Então é resistência, durabilidade. Então, poxa, eu tenho clientes, hoje a gente estava conversando isso mais cedo, que 6 anos que a gente entregou o armário e até hoje não deu O nada de alumínio não manutenção. acontece nada com ele. Sim. E o vidro também não. É, exatamente, não incha. Se não quebrar, né? É. A parte chata do vidro é a limpeza, né? É, não, até que é Pelo fácil. contrário. Pessoal, a maioria dos clientes que a gente entrega, todos eles depois, eles falam que fica muito melhor para limpar com vidro do que no MDF. Que vem só com usa um papel higiênico É, a gente com diz álcool porque assim, 70. Pronto, passou ali, no tira a M, mancha ali, acabou. pronto. É,